Vai, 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 tchau. Ele é no pau. Nossa, pra onde que ele tá puxando? Caralho, que vento louco, velho. Quem disse que não puxava? Bate o ponto assim, ué, tá rápido. Agora ele vai pegar o vento pra vir. Eu tô gravando, ó. Não era pra subir agora. Não era pra gravar. Era pra tirar foto, Lazarinha.